Pois é, rapaziada, acabou de sair um novo código aqui no Box Food. O admin liberou lá no canal do YouTube do Box Food, rapaziada, no canal oficial, tá? E eu vou estar mostrando pra vocês esse novo código. A gente vai descobrir do que será que vai dar esse novo código aqui pra gente no jogo, tá, rapaziada? Mas antes de tudo, gente, já desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass. Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Box Food. Quem mais comentar vai estar ganhando aquela Game Pass, tá? E pois é, rapaziada, eu acabei de postar um vídeo no canal, e assim que eu postei o vídeo no canal, o Box Food acabou de postar um vídeo com um novo código que o admin liberou. Aqui, olha, ó, o canal oficial do Box Food, ó, tem 7 minutos, 5 minutos que postaram o vídeo, new code, tá? E eu vou mostrar pra vocês esse novo código aqui pra vocês qual é, tá, rapaziada? Mas, ó, já compartilha bastante esse vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho, porque como eu falei pra vocês, assim que chega códigos, eu trago pra vocês aqui. Então vamos lá, rapaziada. O código novo é o DVS Cooking. Acho que é assim, tá, rapaziada? Dessa forma, o DVS Cooking, tá? Só você ativar aí, vamos ativar aqui pra ver o que vai dar. Sucesso e... Ué, a gente não... O que é que a gente ganha também? Não... Ah! Ganhamos o dobro de XP, rapaziada, por 19... por 20 minutos, aí, ó. Novo códigozão de dobro de XP aqui no Box Food pra vocês. Cara, insano. Só ativar aí, rapaziada, no seu Box Food. Coloca tudo maiúsculo, igual eu mostrei pra vocês aí, tá? Muito bravo, né? E é isso, aproveita aí pra você utilizar esse código pra upar aqui no Box Food, tá? E já aproveita e já compartilha esse vídeo pra todos os seus amigos também, pra todo mundo ficar sabendo, tá? Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado. Aquele abraço, valeu, falou e fui!